Olá, está no ar mais um Manga Larga Marchador TV, o programa do cavalo de sela, do cavalo da lida, das exposições, do esporte, o cavalo genuíno da marcha, o cavalo do peão, do patrão, do profissional, o cavalo da família. E por onde passa um marchador, existe amor, conexão, memórias afetivas. Para mim, andar com várias pessoas do lado, com vários cavalos do lado, é meu bicho preferido. Então é como se eu estivesse realizando um sonho. Durante a Macapê, uma clínica com Rodrigo Fernandes, o Mão, prendeu a atenção de quem estava na pista de esporte do Parque da Gameleira. Para a gente viver bem e por muitos anos, é preciso ter uma alimentação saudável. Com os marchadores, não é diferente. Não era meu foco trabalhar com cavalo. O meu foco era trabalhar com vaca de leite, gado de leite. Até que, em 1976, recebeu o convite da ABCCMM para integrar o quadro de técnicos de registro, para atuar no Nordeste. Prova de 3 tambores. Funciona assim. Temos 3 tambores colocados de forma triangular na pista, onde os competidores têm que contornar esses tambores. O MMTV está no ar para contar histórias e para levar informação a você. Por isso, fique com a gente. Olha, basta reunir um roteiro, uma história e um bom marchador para organizar uma cavalgada. Mas para enriquecer ainda mais o programa, criar um tema junto a um contexto histórico-cultural torna-se o quê? Uma cavalgada temática. Sucesso por onde passa, desta vez, uma edição especial em comemoração aos 75 anos da ABCCMM trouxe a riqueza do passado para os dias atuais. Acompanhe esta história com Luciano Moreira, Douglas Leônidas e Nicolas Gabriel. De qualquer ângulo em que se visualiza Ouro Preto na região central de Minas Gerais, é possível identificar um fragmento marcante da história do Brasil. Da imagem de Tiradentes no centro histórico, nos lembrando a Inconfidência Mineira, as igrejas com a arte em pedra-sabão do mestre Aleijadinho, passando pelos inúmeros museus espalhados pela cidade. O do Oratório, por exemplo, ao lado da Igreja do Carmo, apresenta aos visitantes uma coleção de preciosidades que proporcionam uma verdadeira viagem pelo Brasil entre os séculos 17 e 20. A antiga Vila Rica, primeira capital do estado de Minas Gerais, patrimônio cultural da humanidade, atrai visitantes de todos os cantos. Monique França, de Goiânia, resume bem o que é estar na cidade. É a história do Brasil, então saber como as pessoas viviam aqui. A gente estuda tudo nos livros, mas é diferente a gente tocar, ver com os olhos, né? E ver que o antigo convive com o novo também. Passado e futuro caminhando de mãos dadas, sempre tendo o cavalo como elo nas gerações que se entrelaçam. Esse foi um dos motivos da gente ter escolhido essa região para fazer essa cavalgada temática, né? No roteiro da história, justamente que a gente tem uma cidade aqui que respira história e tem tudo a ver com 75 anos da nossa associação. Então esse foi o motivo, fizemos um programa cultural hoje na cidade de Ouro Preto e tudo isso foi contado, foi repassado. Então a gente procura dar toda essa concepção na cavalgada, né? Mais do que simplesmente montar cavalo. Mas a gente pode dizer que selar e subir nos marchadores é a cereja do bolo. Afinal, dia de cavalgada... Só gente boa que tem aqui. Gente boa que se reuniu no Complexo Equestre Quintas do Império, no distrito de Cachoeira do Campo, para dar início à cavalgada. Antes da partida, orações com um pedido especial de proteção. E lá se foram mais de 100 cavaleiros e amazonas para percorrer um trecho de 25 quilômetros do caminho antigo da Estrada Real, passando por cenários que são marcas registradas de Minas Gerais. Montanhas em meio à diversidade e exuberância da natureza. A maior parte do percurso foi por estradas de terra.
um pequeno trecho de asfalto cruza o caminho. Com auxílio dos agentes de trânsito de Ouro Preto, travessia rápida e a trilha reaparece novamente. Nas ruínas da fazenda, próximas à entrada do distrito de Glaura, uma pausa ligeira garante refresco e belos registros para ficarem guardados na memória. Maravilhosa cavalgada, um ambiente agradável, tudo de bom, perfeito. Mais alguns quilômetros e uma parada mais longa, às margens do Rio das Velhas, importante afluente do São Francisco que nasce na região. Momento de descanso para os conjuntos, de uma boa resenha e, claro, de forrar o estômago. Afinal de contas, ainda tem muito trecho pela frente. A cavalgada segue, desbravando regiões que têm relação direta com as nossas origens. Percorrer o caminho antigo da Estrada Real nos arredores de Ouro Preto e Cachoeira do Campo é rememorar a nossa própria história. Estar em contato com locais por onde passaram nossos antepassados, levando nossas riquezas, é relembrar também a trajetória do próprio marchador. Afinal, a região abrigou uma das primeiras cudelarias reais do país, de onde saiu o garanhão da raça Alter, que, levado ao sul de Minas e inserido na tropa lá selecionada, deu origem à raça Mangalarga Marchador. Na chegada ao distrito de Glaura, a igreja matriz de Santo Antônio da Casa Branca se impõe majestosa. Cavaleiros e amazonas aproveitam o momento para contemplar e agradecer. Religiosidade e fé, traços marcantes da cultura mineira e do Brasil. Estamos muito felizes com esse momento, porque o Mangalarga Marchador nasceu aqui também em Ouro Preto, no distrito de Cachoeira do Campo, no antigo quartel de cavalaria transformado por Dom João VI em Coudelaria Real. E temos a oportunidade de celebrar com essa cavalgada atravessando o nosso município os 75 anos da associação, valorizando esse exemplar equino, um dos mais importantes do Brasil. Durante a passagem da cavalgada por Glaura, uma solenidade marcou a entrega da imagem de Santo Antônio, que foi devolvida à comunidade depois de um processo de restauração. Para nós é sem dúvida também um momento de restaurarmos a fé da comunidade, que muitos que passam em frente à igreja fazem o sinal da cruz, como costume das nossas cidades menores no interior, e rezam para Santo Antônio. Então a imagem restaurada também é um sinal da igreja enquanto corpo de Cristo, que se restaura na fé a cada dia mais. Momentos únicos que jamais vão ser esquecidos pela Paola, de apenas 9 anos, que pela primeira vez participou de uma cavalgada. Eu já amava muito cavalo desde pequena, sempre montei em cavalo, sempre ia nos passos. E hoje eu tô como se eu estivesse realizando um sonho, que é andar com um cavalo no meio de várias pessoas. Pessoas de diferentes origens, profissões, estilos de vida, de modos de pensar variados, mas que quando tem o Mangalarga Marchador como motivo para encontro, se igualam na alegria, na amizade e na vontade de estarem novamente juntos em outra jornada. Cavalo exercendo mais essa aptidão de reunir as pessoas e nos proporcionar momentos únicos. Isso é muito bom e dá muito sentido a esse projeto das cavalgadas temáticas, sabe? Faz todo sentido e cada vez mais o projeto cresce, eu acho que em função exatamente disso. Sucesso! Deve ser emocionante participar de momentos assim, né? Se sentir parte da história e das comemorações aos 75 anos da ABCCMM. E olha que é apenas o início das comemorações, viu? Temos muito ainda para celebrar e você, com certeza, faz parte de tudo isso. Não sai daí! O MMTV de hoje está apenas começando. O cavalo não aprende, não é na hora que eu coloco o estímulo, ele aprende na hora que eu tiro o estímulo. Isso é uma característica do aprendizado do cavalo. A clínica é o momento ideal para tirar dúvidas. A pergunta que eu fiz para o Mão foi sobre como ele faz para manter os animais dele mais calmos. Apesar de ter aposentado jovem aos 48 anos,
O trabalho não para. E até hoje ele continua com o ofício de resenhar cavalos. Quem não quer a marca oficial do Manga Larga Marchador? E nas roupas e acessórios? Melhor ainda! São muitos produtos para toda a família. Com a ferradura estampada, a marca oficial da raça traz artigos para todos os perfis. Linhas Baby, Kids, Feminina, Masculina, Linha Casa carregam a marca e levam até você estilo e excelência. Boutique do Manga Larga Marchador. Mais que uma marca, um estilo de vida. Estamos de volta com o programa oficial do Marchador e tenho um convite a fazer, aliás, uma intimação. Prestar a sua solidariedade à entidade filantrópica oficial da raça. A Marchadores pela Vida, este ano, comemora 10 anos de dedicação ao trabalho social a diversas entidades. Através da doação dos associados da raça, mais de 100 mil vidas foram atendidas e mais de 9 milhões e meio de reais foram arrecadados. Este ano, o encontro da Marcha pela Vida acontece no dia 10 de junho, às 7 horas da noite, no canal do YouTube da BCCMM. E mais uma vez, com leilão, informação e muita música para você. E claro, nós estaremos lá compartilhando e vivendo este momento tão importante. Participe você também, doe, ajude, juntos em prol de uma causa. E eu conto com você, hein? Dia 10 de junho, segunda-feira, às 7 da noite, no YouTube da BCCMM. Bom, agora vamos falar de Cavalgada do Batom. O Núcleo do Centro-Leste Mineiro realizou no último final de semana, junto às organizadoras da Cidade de Ferros, Minas Gerais, uma cavalgada só de mulheres. As ruas da cidade ficaram pequenas para as 400 amazonas. Vestidas com a cor rosa, a Cavalgada do Batom foi bastante animada. Parabéns a todas as mulheres que abraçaram a causa da Cavalgada do Batom de Ferros e marcaram presença. Bom, agora a gente vai de eventos oficiais. Roda a agenda! A 27ª Exposição Especializada de Pará de Minas acontece entre os dias 4 e 8 de junho e é promovida pelo Núcleo do Centro-Oeste Mineiro. Em Itabira, Minas Gerais, acontece a 12ª Exposição Regional. O Núcleo dos Criadores do Centro-Leste Mineiro realiza o evento entre os dias 5 e 8 de junho. A primeira Expo no Cave de São João del Rei acontece entre os dias 5 e 8 de junho e é promovida pelo Núcleo Campos das Vertentes. No mesmo período, em Vitória da Conquista, na Bahia, acontece a exposição especializada da cidade. O Núcleo do Sudoeste da Bahia realiza o evento. Em Brasília, no Distrito Federal, entre os dias 6 e 8 de junho, acontece a 8ª Exposição de Inéditos. A Associação dos Criadores de Brasília realiza o evento. Riachão do Jacuípe, na Bahia, sedia a 3ª Copa de Marcha. A Associação dos Criadores da Bahia realiza o evento nos dias 7 e 8 de junho. A 15ª Copa de Marcha de Pouso Alegre é realizada pelo Núcleo do Sul de Minas, no dia 8 de junho. Na mesma data, acontece a 3ª Copa de Marcha do Aras Paraty, em Juiz de Fora, Minas Gerais. O Núcleo Caminho Novo realiza o evento. No mesmo período, acontece a 2ª Copa de Marcha de Rio Paranaíba, promovida pela Associação do Alto Paranaíba e Noroeste de Minas. Timbó, Santa Catarina, recebe a 2ª Copa de Marcha do Cavalo Manga Larga Marchador, também no dia 8 de junho, com a promoção do Núcleo Marcha Sul. E em Pará de Minas, no dia 8 de junho, acontece a primeira etapa Provas Esportivas Centro-Oeste Mineiro. Participe você também dos eventos da raça. Por falar em eventos, você gosta de provas esportivas? Sabe fazer corretamente todas as figuras? Hoje o treinador de cavalos e provas esportivas, Rodrigo Fernandes, o Mão, mostra detalhadamente a prova de Três Tambores. Prova de Três Tambores. Funciona assim. Temos três tambores colocados de forma triangular na pista, onde os competidores têm que contornar esses tambores.
Ele tem o direito de escolher o lado que ele começa, se é para a direita ou para a esquerda. É uma prova contra o cronômetro, onde tem uma fotocela numa distância determinada antes dos primeiros tambores, onde ele parte dessa fotocela e começa a marcar o tempo. Ele contorna os três tambores e aí quando ele passa de volta na fotocela, o tempo encerra e aí ganha o que fizer esse percurso em menor tempo, sem derrubar o tambor. Se derrubar algum tambor, acrescenta 5 segundos a cada tambor derrubado. É, para começar tem que ter calma, paciência para estudar o percurso, consciência corporal junto ao cavalo e, claro, agilidade. Afinal, é uma prova contra o tempo, mas não é de uma hora para outra que o animal consegue tudo isso. É preciso treinar bastante. O cavalo não aprende, não é na hora que eu coloco o estímulo, ele aprende na hora que eu tiro o estímulo. Isso é uma característica do aprendizado do cavalo. Muita gente fala de pressão e alívio. Com tudo que a gente está ensinando para os nossos animais, a gente pede, cria um estímulo, né, que o pessoal chama de pressão, né, e assim que ele faz, a gente dá um alívio. E assim meu cavalo vai aprendendo cada vez mais criar velocidade, criar impulsão, estímulo para ir para frente. Para ter esse resultado, é o comando do cavaleiro que conta. As ajudas de mão, de corpo e de perna, nós vamos ajudar esse cavalo, tanto com o nosso corpo rotacionando o nosso tronco, não pendendo para um lado ou para o outro, né, para não desequilibrar o nosso cavalo. E o cavalo entende muito essa linguagem corporal e a gente vai direcionar a direção que a gente quer que esse cavalo vá com o nosso tronco também. É muita coisa para pensar de uma só vez, não é mesmo? E é justamente essa a principal dificuldade do estreante Paulo Henrique. De ter que abrir as mãos, depois ter que juntar e jogar esporo, para o cavalo virar a bunda e consertar. É tudo ao mesmo tempo? Tudo ao mesmo tempo. E é difícil? Tem que fazer questão de segundos. Para isso, o Rodrigo dá dicas valiosas. Na verdade, a gente acelera muito entre os tambores e diminui na hora que vai virar o tambor para o cavalo conseguir fazer essa curva no menor espaço possível e com a maior velocidade. O mais importante é que você aborde o tambor numa distância maior, né? Ou seja, entra aberto, para você conseguir sair fechado. Se a gente entrar fechado no tambor, o cavalo vai ter que abrir para sair, então a gente perde a trajetória para o outro obstáculo, que seria o outro tambor. Nós temos três fases, né, que é a abordagem, onde você cria essa curvatura no seu cavalo, o contorno do tambor e aonde ele põe o pé para fazer força para sair para um próximo tambor, né? Então o pessoal, devagar, eles até fazem bem, mas quando toca em alta velocidade, falta um pouco dessa destreza de conseguir dar os comandos para o cavalo para que ele faça bem também em alta velocidade. Arnaldo sabe muito bem como funciona a prova. Já é bem experiente nela. Desde 2016, treina e compete três tambores. Mesmo assim, ele não deixa de estudar. Hoje eu cheguei um pouco atrasado, não deu para passar, selar e trazer. Eu ia perder um pouco do conteúdo que ia e eu preferi vir e ouvir, prestando atenção, já vai me ajudar a ser útil para mim na hora da prova. E mesmo assim, vale a pena participar? Com certeza, me ajudar muito. E ele prestou atenção em tudo mesmo, viu? E vai praticar em casa. Forma de abordar o cavalo, a figura, onde eu devo colocar a perna, tirar a pressão, colocar a pressão. Então, essas coisas facilitam muito para a gente durante a prova e na preparação dos animais em casa também. Dicas que os alunos vão levar para casa para aprimorar a equitação e fazer uma prova cada vez melhor. Eu acho que aqui a gente consegue tirar todas as nossas dúvidas, né? Principalmente na hora de você abordar uma figura, eu acho que é essencial. Gostaria até de parabenizar a associação pela grande oportunidade que a gente está tendo. E os praticantes estão de olho em todas as informações, viu? E, pelo visto, treinando bastante para a Exposição Nacional. Ainda dá tempo de treinar, hein? Bom, vamos para um breve intervalo. E na volta, você acompanha. Através de análise do solo e análise do próprio capim, saber o que esses elementos, quais são os elementos que estão faltantes ali nesse volumoso. Se movimentar de forma rápida, o entrosamento e a atenção da dupla precisam estar em dia. Um competidor precisa saber exatamente onde o seu companheiro está. Eu fazia serviço de todos os estados, de Alagoas ao Maranhão. E ele atendia toda a região, sozinho.
A Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Manga Larga Manchador está localizada no Parque da Gameleira, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Considerada a segunda maior associação de cavalos da América Latina, nossa missão é fomentar o Manga Larga Manchador pelo mundo. Por ano, são realizados, em média, 300 eventos oficiais da raça no Brasil. Copas de marcha, exposições, regional especializada, fomento, campeonatos brasileiro, cavalgadas, etapas esportivas, enduros e planilhadas, além de suporte aos leilões e visitas a criatórios. Realiza a capacitação do quadro de jurados, concursos atualizados e direcionados à padronização de julgamentos dos animais. Incentiva o conhecimento também para os novos criadores. Concurso Manga Larga Machador para Todos. Assim é o cuidado da ABCCMM com os milhares de apaixonados. Assim é o mundo do Manga Larga Machador. Uma história de amor com os cavalos. O programa oficial da raça Manga Larga Machador está de volta e agora com mais uma reportagem especial. A longevidade pode ser definida como a capacidade de viver períodos mais longos. Porém, é importante destacar que não se trata apenas de viver mais, mas de viver melhor. Na série especial sobre longevidade, o assunto hoje é alimentação. A longevidade abrange muitos aspectos, entre eles, para a gente viver bem e por muitos anos, é preciso ter uma alimentação saudável. Com os marchadores, não é diferente, não é, Roberto Naves? Não é diferente com os marchadores, eu entendo que a gente precisa pensar e focar bem nesse aspecto também, como um dos importantes para a gente promover essa longevidade tão desejada. E a gente pode aqui discorrer um pouco sobre essa forma de oferecer essa alimentação, os tipos de alimentação que a gente tem e garantam certamente essa possibilidade de um tempo de vida mais longo. Agora, como que deve ser essa alimentação dos marchadores para eles serem animais longevos? É importante sempre que a gente procure trazer a condição mais natural possível para alimentar esses animais. A gente tem realmente na condição da pastagem a melhor forma de alimentação. É o melhor fornecimento que a gente tem, é o mais barato, é o mais viável em todos os sentidos, é aquele que oferece menos risco de problemas digestivos, como a cólica, por exemplo, que é frequente. Então, se o animal puder ter um manejo de pastejo natural, é aquilo que a gente realmente sugere. E aí o criador ele precisa de um espaço grande para isso, amplo? Normalmente, sim. Essa é a maior limitação da condição da opção desse pastejo, né, da condição extensiva. Nós dependemos de um espaço maior, realmente. Claro que a adubação da pastagem, a boa formação, tudo isso envolve essa questão. Mas quando o criador não tem essa possibilidade de uma área maior, aí fica difícil, a gente tem que começar a passar para alternativas que começam a fugir da questão extremamente natural. Nós temos a possibilidade de oferecer o capim verde, que ainda é a gramínea, ainda é na condição mais natural, verde, mas o cavalo já perde a possibilidade de exercitar aquilo que é natural dele, de apanhar, de apreender com os lados o capim, de cortar, enfim. Nada mais é que o mesmo capim, porém agora desidratado. Então, também o cavalo não tem a opção de apanhar, de apreender o alimento, de cortar. E, além disso, ele já não tem a quantidade de água que tinha o capim in natura. Então, você vê que a gente vai começando a sair, a fugir um pouco da condição natural, mas tentando preservar ao máximo isso, para que a gente possa ainda dar condição de atingir a plenitude, essa possibilidade máxima de não só a vida biológica, mas também a vida útil desse animal.
que é outra forma de preservação do capim, que é colhido numa época normalmente de mais chuva, mais umidade, então esse capim está em melhores índices de proteína e tudo mais, e você conseguir fazer com que esses índices se perpetuem, se preservem num momento para serem fornecidos no momento em que nós não estamos mais nessa condição de chuva, que não é época de seca e tudo mais. Já aí, no caso da silagem, a gente tem a questão da interferência de bactérias que vão trabalhar, que vão processar isso aí. Então, de novo, a gente está distanciando mais um grau daquela primeira condição que eu falei, que é da pastagem. Porém, muitas vezes, esse volumoso não é suficiente para suprir as necessidades dos cavalos. A partir daí, você passa a ter que procurar complementar aquilo que é deficiente no capim através de uma ração concentrada. Essa ração concentrada, ela vai oferecer, como o próprio nome diz, né? Vai concentrar alguns elementos que às vezes o volumoso não está sendo capaz de oferecer. Então você tem, por exemplo, alguns concentrados que trazem uma oferta maior de energia. Por outro lado, nós podemos também ter algum concentrado que forneça mais proteína. Então, os elementos que vão compor esse concentrado, eles vão ser escolhidos em função daquilo que eles podem oferecer. E com isso você concentra em volume menor aquilo que está faltando especificamente no capim. A oferta da quantidade e do tipo de concentrado varia de acordo com a categoria de cada animal. A gente tem estudos prévios que determinam aquilo que é necessário no desenvolvimento desses animais em cada fase da vida, mas não só no seu desenvolvimento, na sua manutenção. Então nós temos que entender que um potro, por exemplo, em crescimento, ele precisa de uma quantidade considerável de proteína, que é exatamente o elemento de formação dessa estrutura, né? Uma égua em lactação, ela precisa não só se manter, mas também produzir leite. Uhum. Uma égua que está gestante, ela precisa se manter e precisa também desenvolver esse potro. E eu posso sim, através de análise do solo e análise do próprio capim, saber o que, que esses elementos, quais são os elementos que estão faltantes ali nesse volumoso, para que eu me preocupe então em complementar, suplementar através da ração concentrada. É essencial que todo esse processo que nós estamos falando dele seja acompanhado por um profissional qualificado, que está preparado realmente para poder fazer essas análises, considerar esses resultados da análise e a partir daí, considerando aquilo que o criador tem para ofertar, ele possa fazer um balanceamento de toda essa ração diária, considerando volumoso, concentrado, minerais, suplementos vitamínicos. Para um animal que treina também, ele precisa de uma alimentação diferenciada? Quando o animal está sob efeito de treinamento, a gente sabe que as demandas também variam, e variam não só em relação ao que está treinando, que não está treinando, está só em manutenção, como ao tipo de treinamento que ele está submetendo. Então, tudo isso vai depender, sim, de uma boa alimentação. E eu volto a dizer, não só para a eficiência do trabalho desse animal, mas que a gente possa ter essa vida útil mais prolongada. Animal que já é idoso, não tem tantas funções dentro de casa, mas ele precisa ter uma alimentação diferenciada dos animais que têm atividades, que têm funções, não? Essa alimentação, ela poderá não ser tão rica pela exigência menor desse animal, uhum. Tá? Então, como ele não está demandando tanto, ele não está em treinamento, ele não está sendo utilizado, a gente entende que essa questão da manutenção, ela realmente, ela exige muito menos. Claro, sem abrir mão nunca de alguns pontos. Eu tenho que lembrar que alguns alimentos, eles são essenciais em qualquer momento da vida do animal. E um alimento que nós não estamos falando dele aqui, que as pessoas às vezes não consideram, é a própria água. É um alimento essencial e que também tem que ser fornecido em todos os momentos, com qualidade, né? Uma água extremamente limpa, com abundância, para que esse animal possa ter acesso no momento que ele achar necessário. E não abrir mão jamais do sal mineral, que ele já é mais um elemento que difere do volumoso, do concentrado, e que é exatamente aquilo que oferece os minerais essenciais para que esse animal possa ter essa perspectiva de uma vida útil também mais longa. A consequência, você me falou, né? A vida útil, você tendo uma vida útil maior, tem uma vida biológica maior também. A gente entende que sim, que tudo que eu fizer em favor de prolongar a vida útil de um animal
considerando a boa alimentação, eu estarei indiretamente também contribuindo para uma vida mais longeva no que diz respeito à questão biológica, ou seja, mesmo que esse animal deixe de estar prestando serviço, ele vai ter também prolongado a sua vida biológica, com certeza. Roberto, muito obrigada. Queria te agradecer por mais um episódio da nossa série Longevidade. E você fique atento no MMTV. No próximo episódio, a gente vai falar sobre manejo sanitário. Não perca, hein? Cuidados essenciais e especiais aos nossos animais. Mudando de assunto, vamos de mais técnicas para fazer uma prova esportiva melhor. Com vocês, o Hans Sorting. Competitividade, emoção e altas doses de adrenalina. O Ranch Sorting tem proporcionado momentos especialíssimos nas provas esportivas do Manga Larga Marchador. Durante a Macapê, uma clínica com Rodrigo Fernandes, o Mão, prendeu a atenção de quem estava na pista de esporte do Parque da Gameleira. Orientações que valem ouro. Afinal, reproduzir na pista de forma rápida e eficiente a lida do dia a dia na fazenda requer muito treinamento, já que impõe algumas dificuldades. Às vezes a virada, né? Às vezes tem que fazer uma virada de pé com os cavalos, uma virada mais rápida. Então, às vezes, é um pouco mais difícil até você pegar a explosão para poder sair. Por isso, a clínica é o momento ideal para tirar dúvidas. A pergunta que eu fiz para o Mão foi sobre como ele faz para manter os animais dele mais calmos, né, durante o percurso da prova. Se ele tem algum tipo de flexionamento e tudo. E a resposta tem mais relação com comportamento do que com uma técnica específica. Melhor recompensa, a melhor recompensa que você pode dar para o seu cavalo é o descanso. A gente fala que o cavalo aprende por pressão e alívio, desconforto e conforto, reforço negativo, enfim. Mas qualquer outro trabalho que você fizer de flexionamento, se você estiver fazendo um circo, se você estiver fazendo um spin, movendo uma espada, mexendo na garupa, etc., você termina e leva e descansa lá. Para a execução da prova como um todo, aliás, ele destaca que não há um movimento específico a ser trabalhado. Não existe um comando que você fala, esse é o mais importante. Nós temos que ter um cavalo que obedece muito bem os nossos comandos, né, que tem muita sensibilidade à nossa perna, para a gente poder encostar ele para um lado ou para o outro, às vezes sem mesmo pegar na rédea. Então a gente vai ter que ter controle do corpo do cavalo como um todo. Não tem um exercício mágico que a gente possa fazer. Pode até não ter exercício mágico. No entanto, Mão considera alguns pontos primordiais para a execução da prova. O primeiro deles... Nunca, é uma dica importante, nunca entra no gado sem achar seu boi. Se você não está vendo seu boi, vá indo devagar até que você consiga visualizar onde está seu boi, você definir o lado que você vai tirar ele. Se eu não estou vendo no meu boi e entro correndo no rebanho, eu faço um strike. Aquilo sai boi para os quatro cantos e aí até eu organizar de novo a minha pista, eu já perdi muito tempo. O segundo refere-se a posicionamento e observação. Enquanto você está no curral de cá, decola os bois das pontas. Nessa ponta está o boi 6 e o 7, na ponta de lá está o 1 e o 4. Porque na hora que você passar aqui, se falar algum desses, você já sabe onde está. E o terceiro ponto é antecipação com planejamento. O meu parceiro vem com o boi certo, sozinho, eu fico esperando chegar aqui para depois eu sair. Na melhor das hipóteses, eu estou atrasando a prova e na pior eu posso sair bloqueando esse boi e ao invés dele passar, ele voltar para o meio do rebanho. Tá, então ficar esperto com isso. Não posso sair cedo demais, porque pode ser que o meu parceiro bata lá e saia o boi errado, e o boi venha para a porteira e eu não consiga cercar. Mas depois que definiu o boi que começa a vir, quanto antes sair da porteira, melhor. E para conseguir se movimentar de forma rápida em um pequeno espaço, característica marcante do Ranch Sorting, o entrosamento e a atenção da dupla precisam estar em dia. Um competidor precisa saber exatamente onde o seu companheiro está para que ele possa sair da porteira para o boi passar ou para que ele possa buscar. E ali dentro da pista, como os bois estão numerados, é como se fosse um quebra-cabeça.
que a todo momento muda a sua forma e você precisa achar a próxima peça que está se movimentando ali dentro. Muito bom, viu? Desse jeito, eu acho que eu estou achando que eu vou montar uma equipe para Nacional. Será que ainda dá tempo, hein? Bom, fique com a gente, porque no próximo bloco tem mais uma reportagem especial para você. Quando eu completei 60 anos, eu esperava ser 60 anos, vou trabalhar mais 5. 5, 65. Chegou em 70, não vou trabalhar mais 5. Então, chegou em 75 e eu continuo trabalhando, né? No universo da marcha, vivemos do amor, da empatia com os animais. Somos família, somos função, somos lazer. Somos a lida com o gado, o companheiro de campo, docilidade, persistência e coragem. Somos Manga Larga Marchador. Proporcionamos um mundo a contemplar, na maciez das marchas, no acalento da alma, no conforto da cela. Tempero para a vida, sustento das famílias, criação divina que move a fé. No ritmo de cada passo, na batida de cada marcha, somos prosa, saudade, poesia. O laço firme da amizade feita no percurso do caminho. Somos condução, força, união. Parte da história do brasileiro. Uma raça, simplesmente uma paixão. Manga Larga Marchador. Estamos de volta para o último bloco do MMTV, o programa oficial do Manga Larga Marchador. Pois é, um ano especial para a ABCCMM. São 75 anos de história. E para chegar a este marco, muitos profissionais dedicaram suas vidas ao cavalo. Por exemplo, um paraibano que mora em Pernambuco há 65 anos. Há 49, dedica ao trabalho com Manga Larga Machador. Ele foi responsável por elevar o nível e fomentar a raça no Nordeste do Brasil. Conheça José Nivaldo Barbosa, o nosso profissional de raça de hoje. Formado em zootecnia pela Universidade Federal Rural de Pernambuco há 49 anos, José Nivaldo Barbosa nem sonhava em trabalhar com o marchador. E aqui me consolidei, fui funcionário do Ministério da Agricultura, ainda jovem, né? Com muitas dificuldades. Não foi fácil naquela época estudar, né? E terminei o curso de zootecnia, já funcionário do Ministério. Entrei no Estado, fui recrutado para o Estado, para chefiar fazenda no Estado, na fazenda. Não era meu foco trabalhar com cavalo. O meu foco era trabalhar com vaca de leite, gado de leite. Até que, em 1976, recebeu o convite da ABCCMM para integrar o quadro de técnicos de registro, para atuar no Nordeste. E a associação em Belo Horizonte estava querendo que tivesse um técnico aqui na região. Se eu queria trabalhar, eu ia entrar no cavalo, quero. Aí fui em Belo Horizonte fazer o estágio, estagiei com o Biondini e Lessi. De lá para cá passei 30 dias em Belo Horizonte, voltei e assumi essa tarefa de ser técnico. Eu fazia serviço de todos os estados, de Alagoas ao Maranhão. E ele atendia toda a região.
sozinho. Eu fazia o Nordeste todo, todo. Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará, Maranhão e Piauí, 7 estados. Nessa época, os inspetores técnicos não eram funcionários da associação. Antigamente, ela terceirizava com os técnicos da Secretaria de Agricultura, a custo zero. Era eu aqui, o baiano na Bahia, o colega lá no Rio Grande do Sul, outro no Rio de Janeiro, nos pontos distintos, né? Eu fui assim, eu fui conveniado. Eu nunca fui funcionário como ninguém era. Depois foi que a associação passou a ter. Tinha dois ou três técnicos só, era Rodinei, Henrique, Ricardo Figueiredo. Além das funções que já exercia, José Nivaldo foi também presidente da Sociedade dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador de Pernambuco, época em que criou o Parque de Exposições Doutor Emídio Cavalcante, há mais de 40 anos. Aquilo foi feito a capricho. O cavalo foi crescendo, algumas exposições, já dizia Renato mesmo, ele jogou na pista velha, antiga, né? Era cavalo do Rio de Janeiro, cavalo do Seriano, para todo canto aqui. Foi quantos cavalos? Deu 300 tantos cavalos, naquela época foi. Mas sabe o que era que tinha? Dois carros cá, zero quilômetro, quatro motos para os grandes campeonatos. Cada campeonato recebia uma sela da Selaria América, troféus e faixa. E a peãozada, dinheiro ainda, né? E eu honrei tudo isso, entregamos. Foi a maior exposição da história de Limoeiro. Apesar de ter aposentado jovem, aos 48 anos, pela Secretaria de Agricultura do Estado de Pernambuco, o trabalho não para. Você não imagina o que é resenhar 70 cavalos, como eu fiz recentemente. Foi uns 4 dias que eu digito aqui no serviço, cheguei em casa às 7 horas da noite e todo dia aqui eu trabalho digitando papel essa resenha para Belo Horizonte, para mandar. Não é fácil não, é muito trabalhoso. Atualmente não, atualmente aqui em Pernambuco, cada estado tem seus técnicos, Pernambuco tem 5 técnicos. Mas eu ainda sou bastante solicitado para fazer também registro em outros estados. Quando eu penso que a coisa está acabando, os criadores me chamam. Nesse momento mesmo que a gente está entrevistado, tem tanta gente, tanto para atender, tantos criadores, só ligam para mim e eu me sinto jovem ainda. Eu tenho 60 anos, eu esperava ser 60 anos, vou trabalhar mais 5. Com 5, 65, eu não quero conversa mais com cavalo, mais coisa nenhuma, nem com fazenda. Aí chegou 65, o bolso estava apertado, né? Eu digo, vou trabalhar mais 5, 70, chegou em 70, não vou trabalhar mais 5, então chegou em 75 e eu continuo trabalhando, né? Não sei até quando, né? É, quando a gente gosta do que faz, não há idade que nos pare. Ah, quanta história, quanto amor, quanta dedicação. Parabéns ao Zé Nivaldo pelo comprometimento à raça. Você faz parte destes 75 anos da BCCMM, viu? Bom, olha só, nessa terça-feira, dia 4 de junho, no Parque da Gameleira, vai acontecer o leilão único de concorrência aos espaços para a 41ª Exposição Nacional do Manga Larga Marchador. E você é o nosso convidado. Mais informações pelo portal da ABCCMM.
Bom, o MMTV de hoje fica por aqui e eu já deixo o nosso encontro aqui do próximo domingo marcado, hein? Às 8 da manhã nós estamos te esperando no canal Rural e às 7 da noite o nosso encontro é no YouTube da BCCMM. Até lá. Tchau, tchau.